Vou falar uma coisa pra vocês com toda a sinceridade do mundo. Comi o pão que o diabo amassou, ainda continuo comendo. Mas a vida é isso, processo, há tempo para todas as coisas. Mas lutei muito pra poder tá assim, ó, sombra e água fresca. Vou fazer o que em política? Tô fora. Mas depois o povo vir dizer que eu tô comendo picolé com o dinheiro deles? Quero não, meu amor. Ah, porque você é revolucionar, porque você quebrar tudo, que você é fazer. Isso daí não tenha dúvidas. Mas eu quero paz, ó. A sexta-feira dessa aqui, ó. Meu pirinate aqui, ó, bonitinho me esperando. Meu povo, felizmente ou felizmente, tô fora. O futuro a Deus pertence. No moment, não. No proteção.